Salve, salve galera, Bones na área aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui da série Psytrance Sound Design. E pro vídeo de hoje, eu preparei esse tutorial ensinando a fazer esse pad com LFO aí que vocês estão ouvindo no fundo. É um pad que enriquece bastante a harmonia da música, traz bastante musicalidade e deixa a tua música muito mais profissional e mais bonita. Então, se você tem interesse em aprender como se faz esse pad, fica comigo nesse vídeo. Nosso primeiro passo, então, é desenhar as notas aqui que vai compor o nosso pad. Eu desenhei algumas notas aqui seguindo a escala de Lá sustenido menor, que é a escala da minha track. E aqui eu vou desenhar algumas notas maiores. Esse midi aqui está do tamanho de 64 batidas, então dá para ver que estão bem grandes as notas aqui, algumas maiores e tal. E agora a gente vai pegar nosso queridão, nosso serum, para a gente estar começando a síntese aqui. Primeiro passo, eu vou deixar essa onda sal mesmo aqui. Vou colocar algumas vozes e aumentar um pouco do detune aqui. Acho que mais 6 vozes está legal. E aqui vou ligar o oscilador B. Eu vou usar essa onda digital aqui, essa onda DT00T aqui. Vou utilizar essa onda com algumas vozes também, detune também. E agora a gente vai filtrar esses dois osciladores aqui. Para isso a gente vai ter que ligar essa opção aqui, A e o B. Os dois tem que estar ligado para ele filtrar o oscilador B e também o A. E agora a gente pode utilizar aqui um band pass. Eu gosto de utilizar esse de 24 aqui. A ressonância eu não gosto de utilizar muito. Gosto de utilizar esse fat aqui para deixar um pouco mais alto. E também um pouquinho de drive aqui. Deixar um pouco do master. Vamos ver como é que ficaria essa história aqui já. Então, já tem as nossas notas ali. Como vocês viram, a gente vai usar o LFO. Vou deixar o cutoff zerado aqui. E vou deixar o LFO subir mais ou menos até aqui assim, aí vai de gosto também, para ele não estourar e dar aquele timbrezinho estridente ali no final. Aqui significa que ele está subindo até o máximo, que no caso está setado aqui. Se eu deixar aqui, ele vai subir até aqui. Então vou deixar ele subir no máximo, que vai ser até aqui, ou posso regular aqui também. Agora, segundo passo, a gente ligar o trig e desligar o BPM aqui, para a gente poder fazer o rate de acordo com o nosso gosto aqui. Pode deixar desligado o trig, se quiser deixar no envelope aqui ou off, tem esses modos aqui. O trig ele vai começar sempre do zero aqui, eu acho interessante às vezes deixar ele off aqui também. Beleza, quero que ele abra um pouco mais. Beleza, quero que ele comece aqui e vai fazendo modulações aqui no rate. Beleza. Eu vou erguer um pouquinho desses dois pontos para ele começar um pouco mais de cima aqui. Beleza, feito isso, agora a gente vai jogar um reverbão aqui. Jogar um reverbão com bastante dry wit, bastante decay também. Cortar os graves aqui. E já temos um timbrão de pad aí. Pode ser até um pouco menos de reverb. Agora a gente pode fazer automações aqui nesse rate. Vou clicar nele aqui. Apareceu já a linha de automação. Com essa função aqui desligada, eu vou apertar aqui F9. Ele vai começar a gravar, porque é o atalho. Se tu apertar aqui, também vai gravar, mas o F9 tu consegue já ficar com o mouse aqui e
e apertar F9, ele começa a gravar. Então vou deixar gravando aqui e setar como é que eu vou fazer o rate aqui. Beleza, fiz a automação aqui no rate. Agora eu posso também fazer a automação aqui no cutoff. No cutoff aqui para decidir se ele vai abrir mais ou menos. A gente pode fazer essa automação aqui manual ou podemos gravar aqui também. Deixa eu ver como vai ficar melhor. Vou gravar ela também aqui com o mouse. E como vocês podem acompanhar, ele vai ir gravando. Então vou apertar F9 aqui. Lembrando que para esse atalho do F9 funcionar, essa opção aqui, ó, não pode estar ativada. Para ativar essa opção aqui é o M. Você ativa ou desativa. Quando ela está ativada, você não consegue. Você digita, por exemplo, o F9 ou alguma outra coisa aqui. Se for as teclas, principalmente, ele vai acabar tocando o teclado aqui, porque ele está ativando o teu teclado do PC. Esse teclado aqui, ele está ativando como MIDI, então ele não vai funcionar os atalhos. Então, com essa função aqui desligada, a gente vai apertar F9 e vai gravar aqui. Beleza, gravamos o nosso filtro aqui. Caralho, não gravou o cutoff. É, não gravou o nosso filtro cutoff aqui, por algum motivo que eu não sei. Vamos descobrir de novo. Vou tentar fazer a automação de novo aqui, apertando F9. Por algum motivo ele não tá, modulando esse. Não está fazendo automação nessa curva aqui, então provavelmente a gente vai ter que fazer automação aqui no cutoff mesmo. Deixar um pouco mais fechada a curva aqui e faremos automação no cutoff. Deixar tirar o solo aqui. Agora sim ele está fazendo automação. Beleza, agora sim ele gravou, porque eu estava tentando fazer a automação num parâmetro ali que ele não reconheceu a automação. Mas aqui tudo resolvido, a gente fez a automação no knobzinho do cutoff mesmo. E agora sim, temos duas automação aqui, uma do rate, outra do cutoff. Reverb aqui tá com bastante mix, bastante dry wet. E temos o nosso pad aí que fica bem, bem bacana com a track aí. Soltar um pedacinho para vocês ouvirem. Dá bastante musicalidade para track, deixando bem rica a harmonia, né? A gente poderia fazer algumas coisas daí, de repente, testar, colocar, por exemplo, um LFO 2 para encaixar até mais um pouco ainda, junto com o kick e tal.
temos aí o nosso pad LFO aí, um pad que deixa bastante rica a harmonia da track. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Apliquem de forma diferente na track de vocês, de repente só com alguns pedaços de nota, com gate. Testem várias coisas e deixem a criatividade fluir. Se vocês gostaram, deixe seu like aí, não deixe de se inscrever no canal e até o próximo vídeo. Valeu!